Olá, você conhece alguém que parece estar sempre forçando passar uma imagem de uma pessoa que está em harmonia, mas que você olha para a pessoa e parece ter um vulcão dentro dela a qualquer momento querendo entrar em erupção? Pessoas que sempre tentam passar uma imagem de que são espiritualizadas, mas com pequenas coisas estouram, né, e têm atitudes, você fala, mas cadê aquela espiritualidade toda? Pois bem, o que acontece é que a harmonia não pode ser forjada. Ela é um produto natural de uma condição, de uma combinação de infinitos elementos que dá para o indivíduo uma sensação de que tudo está certo como está agora. Então, todas as vezes que uma pessoa força a harmonia, o que ela faz? Ela gera ainda mais desarmonia. Então, a harmonia não é uma coisa a ser buscada como um objetivo. Ela é um produto natural de se viver neste momento, por uma perspectiva de que ele é exatamente como tem que ser neste agora. Todas as vezes que eu brigo com o que eu estou vivendo, todas as vezes que eu não gostaria que as coisas fossem como são e tento forçar uma harmonia a partir disso, por exemplo, eu estou infeliz com uma situação que aconteceu no meu trabalho com alguém e o meu chefe ou algum colega ou alguém da minha equipe teve uma atitude que me deixou em desarmonia e aí eu quero dar uma forçada na harmonia. Vou pensar pelo lado positivo, vou dar uma respiração bem profunda, mas dentro de mim eu continuo querendo que aquilo não tivesse acontecido. Eu continuo numa perspectiva de que aquilo foi errado da forma como aconteceu. É impossível viver a harmonia. Porque a harmonia é um estado em que aquilo que aconteceu ou aquilo que está acontecendo, a pessoa olha por uma perspectiva de que está tudo bem ser assim. Então a harmonia é um produto de uma perspectiva de vida, não é um objetivo a ser seguido. Pessoas que tentam forçar a harmonia geralmente acabam criando ainda mais desarmonia, porque todas as vezes que a gente constrói algo que é fake, né, em termos de aparência, no mundo interno, dentro da química do nosso corpo, nós estaremos vivendo sempre a coisa mais honesta, genuína, que é aquilo que toca os nossos significados, que tocam as nossas memórias. Então, vou dar um exemplo. Você, de repente, no seu dia estava esperando que uma pessoa da sua família tivesse uma determinada atitude e essa pessoa não teve. E aí você força, então, ficar em harmonia quando você está diante daquela pessoa. Como se está tudo bem. Tudo bem você ter esse tipo de atitude. Mas lá dentro, não está tudo bem. Lá dentro, você gostaria que aquilo não tivesse acontecido. Lá dentro, você não aceita aquilo que está acontecendo. Você não consegue viver a harmonia. A harmonia é essa condição de você olhar e falar assim, ok, se aconteceu assim, é porque as combinações de combinações de coisas que nós não temos nem a menor capacidade de compreender fizeram que as coisas acontecessem dessa forma. Existe um campo atômico nuclear que coordena todo o campo químico, que coordena todo o campo biológico. No campo biológico nós temos inúmeras memórias, a parte cultural das pessoas. E tudo isso está dentro de um universo com um milhão de coisas acontecendo. Então, assim, ó, a pessoa teve a atitude que teve, fruto do que ela está vivendo dentro dela e mais as coisas que ela vive fora dela. Que muitas vezes ela está tendo uma atitude que nem mesmo ela está atenta para a atitude que está tendo. E aí eu fico nervoso porque a pessoa está tendo uma atitude como se a pessoa teve aquela atitude para me prejudicar, para me fazer sofrer. Mas eu tento passar uma imagem que eu estou em harmonia, que aquilo não me ativa nada, que aquilo não me toca. Só que dentro de mim, o que eu estou vivendo é pura desarmonia. Portanto, querer forçar a harmonia é uma forma de aumentar a desarmonia. A harmonia, ela acontece desta compreensão. A coisa é como precisa ser. Não é como precisa no sentido de uma ordem, mas é assim, ó, a coisa que está acontecendo agora é assim por uma infinidade de combinações que estão muito além dos desejos de uma, duas ou três pessoas. São muitas coisas acontecendo. Sim, nós podemos influenciar como nós queremos agir, nós temos a condição de escolher de forma protagonista o que vamos construir, mas precisamos entender que há muitas outras coisas que acontecem em nossa vida que não são frutos das nossas escolhas. Nós podemos escolher como agir, mas não podemos escolher as consequências dessas ações. E assim também não podemos escolher como os outros devem agir. Isso não está no nosso alcance. Então, o que precisamos ficar atento é o seguinte, se eu estou vivendo desarmonia, não adianta eu querer forçar ficar em harmonia. Eu preciso trabalhar em mim a perspectiva, uma exigência de que as coisas não poderiam ser dessa forma. Eu preciso olhar para isso e perceber que
Há muito mais acontecendo no mundo do que a minha simples vontade. O universo não foi construído a partir do meu umbigo para me fazer feliz. Ou seja, eu sou apenas um elemento entre zilhões de elementos que estão se combinando e recombinando a cada momento. Então, se durante essa semana você sentir algum momento, algum nível de desarmonia, lembre-se, olha para dentro. Não é sobre tentar parecer harmônico, mas é sobre como que você está olhando para essa situação. Você de fato está acolhendo a situação, permitindo que ela seja como ela é, ou está lutando contra ela internamente? A harmonia vem deste acolhimento, desta condição de acolher, de compreender que as coisas são como podem ser. Um grande abraço, espero aqui quarta-feira que vem com uma nova reflexão. Até lá, tchau, tchau!